500. Até a parada total da aeronave. Para quaisquer informações do voo de conexão, dirijam-se aos nossos serviços de terra. Pedimos não esquecerem seus pertences, assim como alertamos para que tenham cuidado ao abrir o compartimento de bagagem, pois a movimentação da aeronave pode ter alterado a posição original de sua bagagem de mão. Agradecemos o privilégio de tê-los tido a bordo e esperamos revê-los brevemente em uma de nossas aeronaves. Muito obrigado.